Decore vai falar de tecnologia, porque a tecnologia faz parte do universo da arquitetura, da decoração e da construção. Nós vamos falar de portas. Existe tecnologia por trás delas? Existe e muito. Hoje nós estamos na Pormad em Araraquara. E é com a diretora Liege, a franqueada de Araraquara e Ribeirão Preto, que nós vamos conversar. Liege, hoje aqui no nosso Decore você vai contar tudo desse universo. Mas antes disso, eu quero te dar os parabéns por esse showroom, gente. Showroom maravilhoso! Muito obrigada, Lelinha. Vocês são sempre muito bem-vindos, tanto aqui na nossa loja de Araraquara, como também em Ribeirão Preto. Olha que legal! Em Ribeirão Preto, lá no Boulevard, eu já passei algumas vezes em frente, mas na oportunidade de estar neste showroom, que é o seu showroom maior e o primeiro? Sim, o primeiro. A franquia de Araraquara foi inaugurada em novembro de 2019 e com todo esse sucesso nós também levamos ela para a cidade de Ribeirão Preto. Inauguramos aí no final do ano passado. É isso aí, é o sucesso da Pormad em Ribeirão Preto e toda a região. Bom, Liege, comecei a nossa matéria falando em tecnologia. Vamos contar pro pessoal por quê? A Pormad Portas, ela investe muito em tecnologia, muito em inovação. E lançou o kit porta pronto, que é fenômeno agora, tem muita gente procurando, né? Mas o que é o kit porta pronto? Ele vem prontinho para sua obra, com materiais de alta qualidade. Batentes e guarnições em PVC wood, não tem problema com cupim, não tem problema com umidade. E a porta já é de madeira laqueada, com lâminas em PVC também. Gente, olha essa porta, que linda! Conta uma coisa pra mim. Essas portas brancas, elas já vêm prontas, então não tem tinta, não tem que pintar. Sim, tudo prontinho. Vem de fábrica, laqueada com 5 demãos de pintura, com acabamento ultravioleta, que é a nossa secagem, o branco não amarela, que hoje é o maior medo, né, de todo consumidor que opta pelas portas brancas. Mas aqui na Pormad você tem essa garantia de que você não corre esse risco de amarelar. Não amarela? Não, de forma alguma. A branca não amarela e as coloridas, que é o mais importante também, elas não perdem a cor por conta dessa secagem ultravioleta. Gente, maravilhosa. E agora me conta, eu tô vendo que tem um rodapé lindo que acompanha. Sim. Pormad também traz o rodapé. Sim, a Pormad, além de kit porta pronta, ela também trabalha com rodapés, piso vinílico, papel de parede. Então, assim, nós estamos entrando para que o consumidor consiga vir numa loja e adquirir todos os produtos para sua obra. Isso é super legal, porque quando você traz tudo num lugar só, você economiza pro cliente tempo e dinheiro. Isso mesmo, nós somos uma franquia com preços direto de fábrica. Então, para você que está construindo ou reformando, vem conhecer o nosso showroom. Aqui na cidade de Araraquara, nós estamos situados na Rua Napoleão Selmidei, na Vila Harmonia. E em Ribeirão Preto, na Rua 7 de Setembro, no Boulevard, duas quadras acima da 9 de Julho. Vem conhecer!